Serginho, a polícia civil chegando aqui. Uma porção de maconha. Maconha? Qual que é seu nome? Eu acho que ele é pedido com o Ribeirão Preto. Você já puxou o cano em Ribeirão Preto? Inocente. É. Com esse aqui, ó. Jorginho, traficante. Traficante, é conhecido. É figura batida já da polícia. Tem 3 meses pra trás dele aqui. Olha aí. Revólver, tá aí então. Nós vamos ficar por aqui então, com imagens de Sérgio Teixeira, Bettina Jazade para o Alerta Geral.